Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Lulu e seus crochês. Hoje eu vim trazer para vocês a aulinha desse barradinho, pessoal. Esse barradinho aqui eu me inspirei no canal da Samila Crochê. Ó, se você ainda não conhece o canal dela, eu convido vocês para estarem lá conhecendo o canal dela, gente. Tem uns trabalhos maravilhosos. Ela faz tapete, muitos tapetes. São lindos demais os tapetes dela. Então, quem puder ir lá, vai lá, deixa um comentário bem lindo lá para ela, deixa o joinha para ela. E se você ainda não é inscrito, aproveita e já se inscreve lá no canal dela. E a mesma coisa você faz por aqui, quando você chegar. Sempre que você chegar, se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal, tá bom? Deixa o joinha aí pra gente. Olha só, que lindo esse barradinho. E ele não é difícil de fazer, ele é fácil e o resultado dele é maravilhoso. Olha só. Fiz ele no verde, foi o que eu gravei para vocês, e esse no amarelo. Olha só que lindo, gente, né? Muito lindo. Eu achei muito bonito. Ó, talvez o vídeo vai ficar um pouquinho mais escuro porque nós estamos com o dia nublado hoje aqui, ó. E tem bastante luz aqui, mas é luz artificial, né? Não é a luz natural do dia. Mas olha só que lindo. Então, pessoal, se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá. Tá bom? Que é Lulu e seus crochês também, o nome do meu Instagram. Olha só que lindo esse barradinho. Super fácil de fazer. E vocês vão amar o resultado. São quatro carreiras, mas o resultado lindo demais. Acho que super vale a pena a gente estar fazendo. E não é demorado. E também não é, eu achei ele super econômico. E essa linha aqui que eu trabalho, que é a linha de polipropileno, ela também é muito econômica, gente. Eu acho que ela rende bastante. Então, qualquer restinho que você tiver, sobrinha que você tiver aí, dá pra você fazer um barradinho desse. Dá pra você fazer aí em vários panos, um de cada cor, né? Combinando com a estampa. Olha só que lindo. Esse aqui é das bonecas, né? Como você já sabe, né? Daquelas bonecas que a gente tá fazendo. E esse aqui já é daquele que eu comprei, que eu gravei o vídeo aí para vocês no canal dos panos que eu comprei. Eu já aproveitei, já fiz esse barrado amarelo aqui nele. O que que vocês acharam? Fala comigo aí. Olha só. Então, pessoal, esses panos aqui eu vou estar vendendo, tá? Eu vou estar fazendo os barrados e vou estar vendendo. Quem tiver interesse aí é só me chamar no Instagram, ok? Então é isso, né? Que a graça do Senhor esteja com todos. E bora lá para nossa lista de materiais. Oi, pessoal, a nossa aulinha de hoje nós vamos estar utilizando esses materiais aqui, pessoal. Olha só, essa linha aqui de polipropileno da Têxtil Piratininga é, gente, é a linha Laís, tá? Às vezes eu não falo qual é o nome, mas é Laís da marca Têxtil Piratininga. Me desculpa aí se às vezes eu esqueço de falar que é a Laís, tá? Então tem gente que. Mas sempre que você tiver alguma dúvida, pessoal, pode deixar nos comentários. Eu respondo para vocês, tá bom? Mas é a linha Laís da Têxtil Piratininga, tá? Eu vou usar essa agulha aqui, porque é o pano de prata. Essa daqui é 1,50. E eu achei ela melhor na hora de eu furar o pano, então eu tô usando ela, tá? Uma agulha. Não, gente, desculpa. Uma tesoura. Já tô confundindo. A agulha aqui, a tesoura aqui, pro nosso arremate. Não vou cortar esse vídeo. A gente erra mesmo. O isqueiro pra gente tá fazendo nossos arremates, tá bom? Às vezes a gente erra mesmo, é normal. Então, pessoal, a nossa aulinha de hoje é essa aqui que nós vamos estar fazendo nesse pano de prato. Aí a gente vai precisar de um pano de prato, né? Eu tô, como vocês já sabem, né? Eu já falei aí em vídeo pra vocês, na live, tudo que eu tô fazendo uns panos de prato de boneca para tá vendendo, tá? Então, eu vou tá vendendo esses panos aqui. E tô aproveitando para gravar algumas aulinhas para vocês. Aí o que der para gravar dos barradinhos, eu vou gravar para vocês, tá bom? Então, pessoal, é isso, tá? E vamos embora lá para nossa videoaula. Pessoal, eu já fiz aqui o meu caseado, ele ficou com 32 caseados, mas eu vou explicar para vocês como que eu contei. Eu contei assim, ó, eu fiz, conto assim, um, dois, aí eu pulo esse, conto um, dois. Pulo o próximo, conto um, dois, pulo o próximo, um, dois, e assim eu fui fazendo até chegar no final. Mas a quantia aqui foram 32 quadradinhos aqui, tá? 32. Então, chegando aqui no final, eu subo as três correntinhas e vou trabalhar aqui, ó. Dentro desse ponto, eu vou fazer aqui, ó. Um negócio aqui. Dois.
aqui a gente fica com 3 pontos contando com as correntinhas. Venho no próximo, faço 4. Ó. Faço 4, que eu quero dizer um próximo ponto contando 4 pontos. O quinto. O sexto. Sexto ponto. E o sétimo. O sétimo a gente coloca aqui em cima desse ponto aqui, ó. Vou fazer 1, 2, 3 correntes. É isso que eu falei. Você conta 2 quadradinhos e pula 1. Aí você já vai pular esse aqui e vem aqui, ó. Faz o seu primeiro ponto. 1, 2, 3. 3 pontos altos. Vem em cima desse aqui, faz o quarto ponto em cima desse aqui, ó. Aqui você vai fazer o quinto, o sexto e o sétimo aqui em cima. Então, você vai ficar com 7 pontos altos, certo? Ó, 7 pontos altos. Vou contar 1, 2, 3 correntes. Pulo esse, venho pro próximo e já começo aqui a mesma repetição. 1, 2, 3, 4. O quarto ponto é em cima desse. Quinto. Sexto. E o sétimo ponto. Sétimo ponto aqui, mas espera aí que prendeu aqui. Ó, o sétimo ponto aqui. Conto 3 correntes e venho aqui fazer essa repetição novamente. Pessoal, esse barradinho é fácil de fazer e fica com um resultado bem bonito. Gostei muito do resultado, ó. E vale super a pena você estar fazendo aí nos paninhos de vocês, nos panos de prato, para você estar vendendo. Porque é um barrado que fica econômico, não acho que gasto muito. E que fica com um resultado bacana. E dá 4, só acho que são 4 carreirinhas. Eu acho que fica bem, que vale a pena a gente fazer pra gente estar botando aí nossos panos para vender. Fica bonito. Eu mesmo gosto, sabe? Eu gosto bastante de fazer esses barradinhos assim um pouco maior. Eu gosto de barrado grande. Então, pessoal, é essa repetição que vocês vão fazer até chegar ali no final. 3 correntes. Pula o espaço, vem no próximo, já começa fazendo aqui os pontos altos. 1 em cima do ponto, 2 no espaço, ó. Aqui o outro aqui em cima, ó. 2 no espaço. Ó, você vai fazer 2 dentro do espaço. E vai fazer o outro, o último aqui em cima, para contar 7 pontos. Repete 3 correntes. E assim você vai fazendo até chegar ao final. Vou fazer o meu e volto com vocês. Aqui, pessoal, cheguei aqui ao final. Deu super certo, ó. Então, eu deixei um espaço aqui e fechei aqui, ó. Tem 2 aqui. Do jeito que começou, finalizou, ó. Aqui, tá vendo? Então, aqui nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 bloquinhos de 7 pontos altos. Vou subir 3 correntes para dar altura de um ponto alto e vou virar o nosso trabalho. Ó. Virei o nosso trabalho, eu venho aqui, ó. No próximo eu faço um ponto alto. No próximo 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 um ponto alto. Então a gente vai ficar aqui com 6 pontos altos, ó, 6 pontos altos. Uma corrente, você vai vir aqui na terceira, aqui na correntinha nós fizemos 3, certo? Então a gente vem na correntinha do meio, faz um ponto alto. Uma corrente, peraí que a linha prendeu aqui. Ó, vem aqui, faz um ponto alto. 3 correntes e um ponto alto aqui, ó, no mesmo lugar. Ficando aqui com um Vzinho. Uma corrente, ó, ficando assim, ó. Uma corrente, laçada na agulha, você vai pular o primeiro ponto, vem... Você vai pular o primeiro ponto, vai vir no segundo, vai fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto.
no próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Por isso que essa agulha aqui, às vezes, ela é ruim, porque ela, às vezes, ela prende a linha e a outra não prende. Só tô usando ela porque ela fura o pano com mais facilidade. Ó, tá vendo? Ficando com 5 pontos altos. Uma corrente, venho aqui, ó, na correntinha do meio, a gente tem 3 correntes, sobra uma de um lado e outra do outro. Na do meio, você vem e faz um ponto alto, 3 correntes, um ponto alto novamente aqui no mesmo lugar. Ó, uma corrente e vem fazendo aqui. Pulo primeiro, vem no segundo, faz ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, ponto alto. No próximo, ponto alto. No próximo, ponto alto. Uma corrente e vai fazer essa repetição até chegar ali no final. Vou fazer a minha e volto com vocês. Aqui, pessoal, tô chegando aqui ao final, vim fazendo aquela repetição, ó. Vim fazendo a repetição, agora bem aqui em cima a gente vai fazer nosso último ponto, ó. Em cima nosso último ponto para ficar com 6 também. Vou fazer 1, 2, 3 correntes, viro de novamente e vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto, ó. Ponto alto. Um ponto alto, contando com as correntinhas, já tenho 3, 4, 5. Agora, eu vou ficar com 5 pontos. Vou diminuir um aqui e vou ficar com 5. Ó, uma corrente, ó. Vou fazer aqui 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos altos. Uma corrente. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma corrente. Pulo o primeiro, venho no segundo, faço um ponto alto. Segundo ponto alto. Meu terceiro ponto alto. Ó. Faço uma corrente. Venho aqui dentro do vizinho, repito os 10 pontos altos novamente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 10 pontos altos. Uma corrente, pulo o primeiro, no segundo eu faço novamente um ponto alto, no próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Uma corrente, ó, uma corrente, vou fazer assim até chegar no final da carreira, ó, como é que tá ficando. Vou fazer o meu e já volto com vocês. Bom, pessoal, cheguei aqui ao final, olha como é que fica bonito. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai cortar essa linha, porque senão vai ficar do lado avesso a nossa, o nosso acabamento aqui, a hora que a gente vai fazer a nossa última carreira. E se a gente voltar agora, vai ficar do lado avesso. Então, a gente vai cortar a linha para que não fique do lado avesso. Aqui, pessoal, a gente agora vai começar aqui em cima desse pontinho, ó. Venho aqui com a minha linha. Ixi, escapou aqui, gente. Gente, eu amo verde. Ah, mas como eu gosto de verde. Tô adorando esse prato, esse pano aqui, porque ele é verde. E é uma das minhas cores preferidas. É verde. Então, eu venho aqui, eu vou prender aqui com ponto baixo. E já faço aqui as 3 correntes. Então, eu fiz uma corrente e mais 2 pra gente dar a altura de um ponto alto. Eu já venho aqui no próximo ponto. Faço um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. 3 pontos. Ficamos agora com 4 pontos altos, ó. Aqui, ó. 4 pontos altos, deixando de fazer o primeiro. E agora, eu não vou fazer correntinha laçada na agulha. Eu vou pular esse ponto aqui, que é o primeiro ponto. Ó, esse, eu venho nesse aqui, ó, que é o segundo ponto.
dei a laçada, vou puxar tudo de uma vez, fazendo um ponto meio alto. Vou subir três correntes. E aqui eu vou fazer, ó. Um, dois e três. Três pontos altos. Com as correntinhas, a gente ficou com quatro pontos. Eu vou pular aqui esse primeiro ponto, venho no segundo. Laçada na agulha, venho no segundo ponto. E faço a mesma coisa, ó. Tirando tudo de uma vez, fazendo um meio ponto alto. Três correntes. E faço novamente a repetição de aqui dentro, três pontos altos. Dois. E três. Com as correntinhas, a gente fica novamente com quatro pontos altos. Laçada na agulha, pulo um, dois. No terceiro, vou fazer a mesma repetição. No terceiro ponto, tá, pessoal? Ó, no terceiro ponto, eu vou fazer meio ponto alto, três correntes. E venho novamente fazer três pontos altos aqui dentro. Ó, dois. E três. Três pontos altos. Aqui dentro, laçada na agulha, ó, ficando nosso trabalho assim, ó, laçada na agulha, eu venho aqui, pulo um e venho no próximo, faço novamente a repetição, ó, subo três correntes, agora aqui eu vou fazer só dois pontos altos, pra ficar com três, pra que não fique embabadando, ó, então aqui eu só faço dois pontos. Venho bem em cima desse ponto alto e faço um ponto baixo. A gente tem três pontos, venho no ponto do meio, trabalho um ponto baixo. Laçada na agulha, pulo o primeiro ponto e venho no segundo e faço a mesma repetição, ó. Fazendo meio ponto alto. Três correntes, faço mais dois pontos, para ficar com três. O começo e o final, eu vou ficar só com três pontos, ó. Quando eu finalizo aqui, três aqui, quando eu começo, três também. Olha como que fica bonito esse trabalho, pessoal. Esse trabalho aqui é lá da Samila Crochê. Ela fez num tapete e eu adaptei aqui para o pano de prato. Eu acho que ficou bonito, fácil de fazer e dá um resultado lindo, tá bom? Então, eu fiz aqui, ó. Eu agora vou dar laçada na agulha, eu vou pular um ponto, venho no segundo, faço a mesma repetição, ó. Meio ponto alto, tirando tudo de uma vez, todas as laçadas, subo três correntes, essa agulha aqui também às vezes não me ajuda, venho aqui e faço, ó, um ponto alto, dois ponto alto, ó, e três, ó, três pontos altos aqui no mesmo lugar, ó, laçada na agulha, eu vou pular o primeiro, aqui, ó, laçada na agulha, eu vou pular aqui, ó, que a gente fica, ó, com um, dois, três e quatro. Então, agora a gente vai pular um, dois. No terceiro, a gente vai fazer a mesma repetição, ó. Faço três correntes e faço a repetição de três pontos altos. Dois e três. Ó, ficando assim, tá vendo? Aí, laçada na agulha, eu vou pular agora um e venho no ponto do meio e faço a repetição aqui do meio ponto alto, ó. Que a gente tira todas as laçadas toda de uma vez e já faz três correntes. E aqui a gente só vai fazer dois pontos altos para ficar com três contando com as correntinhas, ó. Venho bem em cima do ponto, ó, tem três pontos, venho em cima do ponto do meio e faço um ponto baixo, ó. Laçada na agulha, pulo o primeiro, venho no segundo, repito novamente a mesma coisa. Então, pessoal, não é difícil, é super fácil de fazer e o resultado fica bem lindo. Olha que graça que fica. Ó. E se você quiser fazer no tapete, você vai lá no canal da Samila e faça no seu tapete que ele fica lindo o acabamento. Ó, vem aqui, ó, e faço. Eu adaptei ele aqui no pano de prato. Ainda tem outro também que eu vou adaptar no pano de prato. Essa laçada na agulha, vou pular o primeiro, eu venho no segundo e faço essa repetição. Eu acho que é um trabalho que não, ó, três correntes. Vou fazer aqui os três pontos. Dois. Terceiro.
Esse eu fico com 4 pontos. Laçada na agulha, eu vou pular 2 pontos e venho no outro, no terceiro, e faço a mesma repetição. Então, você vai fazer dessa forma até chegar no final do seu trabalho. Olha só que lindo que fica, gente. Ó, fica bonito e não dá trabalho para você fazer. E eu acho que vale a pena você fazer. Fica um pano de prato mais bonito, chama mais atenção. Acho que é mais fácil para você vender. Esse é meu pensamento, pessoal. Não sei se eu tô certa ou não, mas eu penso assim. Quanto mais você capricha num barradinho, eu acho que é mais fácil para vender. Não sei se eu tô certa. Deixa aí para mim nos comentários o que que vocês acham. Se é mais fácil ou não, depende, né, de cada pessoa que for comprar. Então, eu vou fazer o meu aqui e eu volto com vocês, já? Tá bom? Já com o meu finalizado, mostrando o resultado final, ok? Até já! Bom, pessoal, vim finalizar aqui junto com vocês, ó. Aqui, chegando aqui, eu vou fazer aquela mesma repetição, ó, das três correntes. E aqui eu vou repetir os 4 pontos, os três pontos. E com as correntinhas, a gente também vai ficar com 4 pontos, ó. Ó, e aí, eu vou dar laçada na agulha, eu vou pular o primeiro ponto, venho no segundo e faço aqui, ó, vou repetindo aqui os pontos altos, ó. Um ponto alto em cada ponto, ó. Até eu chegar no último ponto, ó. Até chegar aqui nesse ponto aqui, que é o último, ó. Então, a gente vai ficar aqui também com 4 pontos altos, é só cortar e arrematar a linha de vocês. Olha só, gente, como que fica bonito esse barradinho. Ó, eu creio que em qualquer cor que você trabalhar ele vai ficar bonito, ó. E eu não achei um barrado difícil de fazer. Eu acho que é fácil, que vale super a pena a gente fazer para colocar aí nos nossos panos de prato. E também nos tapetes, pessoal, porque, como eu já falei para vocês, tem no canal da Samila Crochê. É só você ir lá e colocar também no seu tapete. Vou arrematar o meu aqui, certo?